Oi meninas, oi meninos, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje é aquele vídeo que eu gosto muito. É um vídeo colaborativo. A Dani completou 100 mil inscritos. Parabéns, Dani! E aí, nessa comemoração de 100 mil inscritos, a Dani juntou várias meninas. Eu quero agradecer a Dani aqui também pelo convite de ter me chamado a participar desse projeto, para que nós viéssemos aqui e dessemos dicas para vocês. E a minha dica é como eu organizo a minha casa muito rápido, à noite. Sabe aquele momento que eu chego do trabalho, depois de eu fazer janta e quero dar uma arrumada na casa? Então vou passar aqui para vocês as dicas que eu uso aqui, o que eu uso para deixar minha casa organizada em alguns minutos. Então vem comigo e vem conferir essas dicas. E a minha primeira dica é: eu não vou dormir sem a sala aqui estar organizada. O que eu faço? A gente tá vendo um filmezinho, tá fazendo alguma coisa, então estamos com aquelas mantinhas. Então antes de dormir eu dou as batidinhas nas almofadas, dobro as mantinhas, então já fico, recolho o que tiver, boto os objetos em cima da mesa, que às vezes coloquei alguma coisinha pra gente, né, de petisco, então dou uma arrumada naquela mesa, dou uma olhada na minha mesa de jantar, e aí passo aquele olho e com alguns minutos você deixa a sua casa organizada, a sua sala organizada, que vai ajudar muito pro outro dia. Segunda dicasinha é não deixar louça na pia. Gente, mas não é porque eu tenho máquina de lavar louça, não, que tem coisa que tem que lavar na mão. Mas não deixar louça na pia. Você lavou, secou, guardou. Porque aí você levanta de manhã, a sensação que dá é que a sua cozinha está super organizada. Então, já dá uma olhada à noite, antes de dormir, se tem copo, se tem uma xícara, se tem alguma baguncinha, guarda tudo, porque dá aquela sensação de que está tudo limpinho, mesmo você não tendo feito muita coisa, mas só de você guardar e a bancada da sua pia estando organizada, nossa, parece que a casa tá toda limpa. E a terceira dica, cestinho do banheiro, toalha do banheiro. Então, antes de eu dormir, já dou uma olhada, tenho aqueles lencinhos de limpeza, passo na boca do vaso, passo uma na pia, olho as toalhinhas, tiro o cestinho, o saquinho que tá dentro do cestinho de lixo, e já dá uma borrifadinha assim no banheiro, dá uma sensação de banheiro limpo e organizado. Se no outro dia acontecer alguma coisa e você não poder arrumar a casa, sua sala está arrumada, sua cozinha está arrumada e seu banheiro cheirosinho e arrumado. E aí, meninas, gostaram das minhas dicas? Eu sei que são dicas super simples, mas se vocês colocarem em prática, vai ajudar muito no dia a dia. Então, para você que chegou aí e ainda não é inscrito no canal, ó, se inscreva aqui no canal para você não perder um vídeo. Todas as vezes que eu postar aqui, você recebe a notificação e vem aqui conferir o vídeo. Agora eu convido vocês a passarem aqui embaixo, ó, no box de informação, que tem muita gente aqui legal. Eu tenho certeza que tem cada dica maravilhosa. Eu vou lá conferir também as dicas e convido vocês a passarem aqui e conferir também no canal de cada uma delas. Eu quero aqui deixar um beijo para Dani. Parabéns, Dani, mais uma vez pelos 100 mil inscritos. E agradecer aqui o convite de estar participando aqui nesse projeto tão legal. Então foi isso, meninas. Um grande beijão e até o próximo vídeo. Tchau, meninas. Tchau, meninos.